E aí, rapaziada, tudo certo com você? Não pula o vídeo não, hein? Só pra avisar que o meu site da loja Drico Gamer voltou ao ar e vamos começar 2019 com o pé direito com essa super promoção. O link do vídeo da nossa loja tá aqui no primeiro link da descrição, vai lá pra assistir os vídeos da nossa loja. O PlayStation 4 de 500 GB por R$1.399 e o Xbox One de 1 TB, R$1.230. Vem fazer uma visita na nossa loja ou, se você é de outro estado, não é de São Paulo, compre pelo site, mano. O link tá na descrição e aproveita a promoção, moleque. Agora fique com o nosso vídeo. E aí, galera, beleza? Quem fala é o Drico Gamer com mais um vídeo pra vocês. E hoje, molecada, premiações do Food Champions. E hoje eu tô sagaz no bagulho. Vamos tirar carta boa. Tem De Gea, tem Suarão 93. E aí, olha aí por mim, EA Sports. Vamos ver se a gente consegue bater aí 5 mil likes nesse vídeo. Então, descabela o like, molecão. Vamos ver se 2019 a gente mita aí, rapaziada. Eu recebi aqui do Almeida, galera. Olha só o que eu ganhei, mano, se a gente começar nosso vídeo. O time do ano, Totti, viado. Time top demais, 12 cartinhas, sensacional. Onde que eu compro, Dricão? Vai estar mostrando aí na tela pra você o Instagram do Almeida. Olha só essa carta do Ronaldão, ó. Você pode ter a carta do Ronaldo assim, ó. E olha atrás, Cristiano Ronaldo, viado. Top demais. E ele também fez aqui um porta, ó. Controle do PlayStation 4 do Lionel Messi, que pra mim eu acho que é o melhor do mundo, né? Se você não acha, problema seu. Mas se você quiser seguir o Almeida, tá o link na descrição aí do Instagram dele. E é nós e os demais patrocinadores aqui do nosso canal. Também tá com o link aí embaixo. Fique com o vídeo, a gente gravou lá no StreamCraft e eu conto com o apoio de você. Então se inscreve no canal e clica no sininho aí. E é nós. Muito bem, molecada, estamos aqui na conta do Favorito to Me. Vamos abrir as premiações aqui de mais um jogador da FOL aí, meus amigos. Tá na tela aí, olha o time dele, mano, do FOL, Uri Tumim. Vamos ver qual premiação aqui, qual classificação que ele ficou aqui no Food Champions. E vamos ver se a gente consegue tirar o Suárez ou o De Gea. Tem o Fabinho, zagueiro também. Ficou Elite 3 aí, Food Champions, Weekend League concluída. Vamos ver ali, temos 3 jogadores, Player Picks, pacote ali com 3 informes e o pack de 100 cai 70 mil coins. Vamos lá, temos 3 player picks. Será que vem o Suarão logo de cara? Vamos, Iezinha, vamos ajudar o Dricão da Massa nesse videozinho no YouTube. Vamos ver se bate 5 mil likes. Tiramos ali já o PP, é ele que eu vou pegar. 86 aqui de overall. Melhor que pegar o Juan, Juan Fran ali, né, mano? Cê é louco, velho. Vamos pra mais um. Vamos ver, mano. Começamos bem com 86. Vamos ver se vem o Suarão, se vem De Gea. Vamos ver quem vem. É 85, Draxler. Mais uma vez aqui, mais um jogador top. Tiramos o primeiro, que era 86 de overall. Agora tiramos o segundo, 85 de overall, Draxler e Pepe. Vamos pro terceiro jogador aqui do Player Pix do FOL, Uri Tumim. O meu chat tá insano ali nos foguinhos. Vamos ver se a gente consegue. Vamos lá, nada de Suarão da Massa. Apenas um Kenny, 82. O overall subiu e foi caindo, viado. Vem ali o Pepe, o Pepe ali, não sei como que o pessoal chama ele, acho que é Pepe. Veio o Draxler e veio o Kini. Vamos lá então enviar tudo pro clube dele aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar a sorte grande. Os dois pacotes, eu acho que era o da semana passada que ele guardou. Vamos ver se o Suarão vem. Vamos abrir o de 100k. Eu já levanto as mãos, porque a EA manda um walkout pra nós. Vamos lá, EAzinha. Não mandou um walkout, mano. Não é possível. Favorito Me não veio nem telinha, viado. Nem telinha, mandou um de Ovinco, 82 de overall. Triste demais, hein, mano? Vamos lá, EAzinha querida. Eu vou fazer o coraçãozinho, porque eu sei que você me ama. E quando a EA ama alguém, ela dá coisas boas, ó. Olha que a EA me ama aí, ó. Olha o amor da EA por mim aí, ó. Se liga no cara que ela vai mandar pra nós, ó. Olha o Juan Fran aí, ó. Segura o Juan Fran, 83 de overall aí, mano. 84 de ritmo, 81 de defesa, 80 de físico. Dá pra jogar? Dá pra jogar, mas não é o que a gente quer, mano. 83 de overall, péssimo. Péssimo o Juan Fran, a gente não queria ele, velho. Tiramos ali o Kini e o Rodrigues. Vamos ver ali quanto que tá custando cada um deles. 24 mil mais ou menos ali o Juan Fran. O Kini deve estar ali por volta de uns 20 mil, ó. Bem isso mesmo. E deixa eu ver o Rodrigues ali, 81 de overall. 13 mil, deve estar uns 15k ali, Rodrigão. Vamos mandar pro clube. Vamos lá, mais um pacote com 3 informes. Vamos lá, Iezinha.
Vamos lá, Iezinha, manda um walkout pra nós. Nada de walkout. E aí nós já fica como, viado? Começa a ficar triste o clima. Não, mano! De novo não, velho. Dois Juanfran, velho. Aí é pra acabar, hein? Aí é pra acabar com tudo, viado. Juanfran de novo, mano. Mas, ó, vamos olhar pro lado bom. Eu falei que talvez na minha conta veio o De Gea, né? Veio duas vezes da Espanha. Quem sabe o De Gea tá vindo através dessa bênção aí, né, galera? Vamos pensar positivo, né, velho? Vamos lá ver o da Silva ali, mais ou menos. Deve estar o quê? Uns 15k o da Silva? Rapaz, da Silva, 20 mil eu não pago, viu? Vamos ver o Reece ali, o Reece. O Ari Neto, tá rindo, Ari Neto. 11 mil, 12 mil deve estar mais ou menos aqui o Reece. E o Manfran, vocês já sabem, mano. Segue aí, meu amigo, favorito link, ó. Essa premiação foi triste. Então segue o menino aí pra ele ficar feliz. E vamos pra próxima conta. Muito bem, molecada, estamos aqui na segunda conta, a conta do meu amigo Vinícius. Se você quiser coach, chama ele aí, eu vou deixar mostrando aí na tela o Twitter dele, segue o rapaz lá, segue no Instagram também, chama ele e fala, ó, vim por indicação do Dricão, quero coach, que o cara é brabo demais. Vamos lá, tem uma Division Rivals dele, vamos dar uma olhada aqui, ele falou pra pegar os pacotes, então vamos pegar a opção número 2, rank 1 mais uma vez, e agora acho que vem o Suarão, hein? Vamos colocar ali no Foot Champions, vamos ver como que ficou aqui o Vini. Será que ele mitou? Será que pegou Elite 1? Top 100, Elite 3? Vamos ver. Elite 1, o cara é brabo demais, viado. O cara é brabo demais e quando o cara é brabo assim, sempre vem alguma coisa, mano. Vamos lá, sem perder tempo, Iezinha. Pepe de novo, viado. Cara, dá vontade de nem pegar ele, mano. Pegar o Pepe, ele falou pra mim que se vier o DG e aí o Suárez, que eu pegue o Suárez, né? Deve estar tá fácil de vir, hein, Vini? Mas vamos tentar. Vamos lá, Iezinha querida. De novo o Draxler. Cara, esse bagulho aqui deve ser contadinho, mano. Tá contadinho o bagulho, fiado. Vamos aqui, então, pro terceiro jogador. E só vamos, Suarão. Vem me abraçar, porra. Vem me abraçar, Suarão. Pepe de novo, viado. Giannini é o nome dele. Giannini é o nome dele. Vamos pegar o Giannini aqui como forma de agradecimento. Não vamos reclamar, né? Vai que ela tá esperando aí, ó. Vai que ele reclama ali, que aí que eu não dou nada mesmo. Pacote de jogadores variados, raros. Vamos lá, Iezinha querida. Eu só quero um walkout no bagulho, mano. Manda um walkout pra gente. Ela não mandou mais uma vez o walkout. Vamos ver ali. Mano, nem telinha, viado. Nem telinha, mano. Ela quer me ferrar, mas vamos lá, Iezinha. Eu confio no seu potencial. Você pode ajudar o menino aqui. Vamos lá ajudar o Dricão da massa. Não manda um walkout. Não temos um walkout de novo no pack. Vamos ver, mas ela mandou uma telinha. Mandou da Itália, goleiro. É o goleiro da Juve. É o Perin. É, goleirão. Mais um pacote, mega pacote. Iezinha querida, para de brincar comigo e manda essa bênção, Iê. Manda essa bênção, Iê. Ela disse que não, ela tá preparando, ela tá testando meu coração. Ela tá testando meu coração, Kramaric 82. Vamos lá, mais um mega pacote de cão da massa. Eu sou o cara mais cagado pra Bitex, mano. Então, Iê, ajuda nós, vai, mano. Olha lá o walkout no pack ruim, viado. Olha o walkout. Vamos lá, é da Alemanha, S.A. é o Miller. Thomas Miller 86, é o primeiro, moleque, não pode reclamar não. Mandou um walkout, você só recebe, irmão. Você só abraça o walkoutzinho, mano. Pode ser Buffon, pode ser lá o... Esqueci o nome agora, mano. O Verratti, mano, Verratti. Pode ser o Verratão da massa, abraça ele também, viado. 86, já mete like aí no vídeo do Dricão da Massa. Vamos ver ali se a EA manda coisa melhor pra nós, né? Vem o Thomas Miller, 86, Bernardo Silva, David Neres. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Custa mais ou menos em torno de 20k. Tá bom, vai. Não vou reclamar, mas a gente quer mais, EA. Você pode, mano. Dê o seu melhor aqui pro Dricão. Vamos lá, pack de 100k, EAzinha querida. Eu quero um walkout digno. Um walkout de mito. É o walkout no bagulho, viado. Eu falo pra você, não reclama. Não reclama que ela manda. É o walkout da Espanha. Atacante, eu pensei que era o De Gea. É o Inaki Williams, 80.
ter quase. Foi quase, viado. Vai trollar o capeta aí. Foi quase, quase. Quase, quase. Deixa o like aí que vai vir, viado. Meu Deus, que trollada, mano. Eu jurava que era o De Gea. Mandaram o Inaki Williams, tá bom demais. Pepe de 100k, caí no bait gostoso de novo. Mais uma vez eu caí no bait. Inaki Williams, 100 mil, viado. Tá bom demais. Pagou o pack. Vamos lá. Eu nem vou demorar muito, velho. Eu só quero a sua bênção, Iê. Eu só quero a sua bênção. O Caldi de novo é da Espanha. Fica vendo, viado. É da Espanha pra eu infartar. É da Espanha pra eu infartar. Inaki Williams de novo. 100 mil de novo. Já ganhou 200 mil na conta. Tem que me segurar, viado. Só um infarto. 84 no Inaki Williams. Meu Jesus, ajuda nós, mano. Mais uma vez o Inaki Williams, mais uma vez o bait, eu já sabia já. Ela falou, ele quase infartou primeiro, vamos fazer de novo. Mandar tudo pro clube ali, os outros não valem nada. Esse aqui vale mais 100 mil, mano. Fica perseguindo a gente, ó. Olha o walkout de novo no bagulho, ó. Olha o walkout da Espanha de novo, eu vou infartar, mano. Não é possível, não, e ele? É da Espanha de novo. Agora é ponta direita, vai se lascar. Vai se lascar, mano. Quem inventou a Espanha, mano? Vai se lascar, mano. Vem todos da Espanha, menos o DG, é o principal. Pedrão da Massa 84, tá ruim. Tá não, viado, tá não. Já tiramos bastante walkouts, hein? Mas nenhum veio pra vingar ainda, hein? Nenhum veio pra vingar. Veio ali o Pedrão da Massa, 30 mil. Veio o Fidel também ali. Fidel Castro? Não, é da Espanha, eu não quero saber também. É o Riss, ele é da Espanha, eu não quero saber. Se é da Espanha, eu não quero saber mais. Me chateou. Bait do bait do bait do pirulete, bait, bait. Então assim encerramos aqui a conta do meu amigo Vini. Segue ele aí e vamos pra minha conta agora, porque lá eu vou tocar piscininha amor e vai vir. Vamos lá, molecada, estou aqui na minha conta do Division Rivals. Também temos aqui premiação do Food Champions. Vamos lá pro Division Rivals ver como que ficamos aqui. Como que ficamos, Dricão? Como que ficamos? Temos aqui um pacote Ultimate. Hellpack que vem Soares, viado. E ficamos como Rank 2. Rank 2 no bagulho da primeira divisão. Vamos lá, então, para o Food Champions. Vê como a gente ficou aqui. Segue o meu amigo Rodrigues lá. Se você quiser coach, é só falar com ele. Tá mostrando aí na tela. O menino é brabo demais. E vamos ver aqui, ouvindo piscininha, amor. Você no YouTube, não sei se eu vou conseguir colocar, porque dá direitos autorais. Abriu o primeiro. Olha o Soarão vindo, olha o Soarão vindo, olha o Soarão vindo. Veio que veio, né, viado? Vamos pegar o Juanfran pra ele já não sair mais. Não sai mais, viado. Não sai mais no meu pack, hein? Vamos lá. Piscininha, amor, tá tocando. Olha lá o Dricão. Olha o Soarão vindo. Pepe. Tá valendo. O overall, ó. Tá subindo, ó. Eu vou voltar. Tem que ser no piscininha, amor. Piscininha, amor. Olha o Soarão vindo aí, viado. Puta que pariu. Acabou o Soares, mano. Já tiraram, já. Não é possível. Giannini, 84. Quem tirou, né? Piscininha, amor. Quem que inventou essa merda de música? Vai a merda, mano. Olha só aqui, ó. 83, Juanfran. Pepe ali, o Pepe ali, como você quiser. 86. E o Giannini, 84. Vamos mandar pro clube. Piscininha, amor, não deu certo. Vamos ver agora se tem uma outra música pra gente imitar e abrir aqui os pacotes. Pra ver se a gente tira essa mandinga braba aí que não vem em nada. Temos 3 pacotes. Vamos para o pack de 100 mil. Sai daí, Soarão! Sai daí, Soarão! É o walkout, viada! O funk do Globo Rural valendo a pena aí. É da Espanha. É MEI. É do Manchester. Davi Silva, 89. Você é louco, viado. 89 de over, tá bom demais, deve tá valendo aí uns 50 mil, vale muito seu like, tiramos vários walkouts, até agora esse foi o melhor, então sabuga o dedo no like aí no YouTube, não se inscreveu irmão, se inscreve no canal que tem muito mais pra vocês,
Tiramos então aqui o Davi Silva, 89, valendo mais ou menos 50 mil, mano. Eu já troquei a música aqui na live. A rapaziada mandou colocar Chama, Chama, Chama o Suarão que ele vem. Então vamos lá para o pack Ultimate. Eu nunca tiro nada nesse. Outro walkout, outro walkout, outro walkout no bagulho, viado. Chama, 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 chama. Meu Deus, podia ser ponta esquerda, velho. Mais um walkout aqui, 86, Ederson. Tem ali o Ederson, 86 no bagulho, viado. Quanto tá valendo ali o Ederson? Naingolan, 85 também. Vamos ver quanto tá valendo o Naingola ali da massa. 15 mil. Triste demais, mano. Triste demais. A gente fica feliz e triste ao mesmo tempo. Vamos ver ali quanto tá valendo. Mais uns 20k no Ederson. E vamos que vamos, vamos que vamos. Eu vou abrir e vou ficar de costas. Tá bom demais, viado. Tá bom demais, viado. Walkout. Meu Deus do céu, mano. Eu fiquei de costas aqui. Walkout 84 do Inaki Williams. Mais uma vez, trolando, trolando, trolando demais aí, hein, mano. E o funk da... Ó, me deu 100k o funk aí, ó. Tiramos o Inaki Williams 84 valendo 100 mil coins. Tá bom demais, mano. Tá bom. Mas tiramos o Sanches também, 79 de overall. Tiramos também o Reese aqui também. O Reese ali valendo seus 13k. E foi isso, né, galera? Tiramos aí uns 3 Inaki Williams no vídeo de hoje. Nem um De Gea, nem um Suarão. Mas a gente continua testando, tentando mais uma vez. Então, vamos fazer o seguinte, mano. Deixa o dedo no like aí. Se você não se inscreveu no canal, já se inscreve. Clica no sininho pra não perder as notificações. Todos os meus patrocinadores e todos os anúncios desse vídeo estão aí no link na descrição, se você quiser saber mais, beleza? Vou ficando por aqui, forte abraço do Tricão e fui!